I get you. Delicious, delicious. Where from human? Oh, if I get you. Oh my God. If I get you. Oh my God. Delicious, delicious. Where you gone, human? Oh, if I get you. Oh my God. If I get you. Delicious, delicious. Where you gone, human? Oh. Agora, para vocês, espectadores, vou cantar em português, para quem não tem inglês. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a garota mais linda. E aí, Gabriel? Tomei coragem e comecei a falar: nossa, nossa, assim você mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata.